Oi pessoal, eu tô aqui com a Ju, do WhatsApp Ju. Olá, tudo bom com você? Como é que você tá? Tudo ótimo com você? Tudo ótimo, tudo tranquilo e favorável. A gente tá aqui na BRMA do Rio de Janeiro e eu vim fazer umas perguntinhas pra quem não conhece o canal da Ju ainda. Gente, se inscreve no canal dela, é muito bom. Para quem não sabe, a Ju... Tira! Marcelo está de tripé, Marcelo Arraut, pra quem não conhece o Marcelo Arraut, que ela é barco imediato, tá servindo como tripé aqui. Assim, Marcela. Oi. Literalmente tripé, porque a câmera tá na cabeça dela, não tá segurando não. Conta, Ju, como que você começou a cantar? Cantar? É. Cantar eu tinha... Na verdade foi pra cumprimentar o violão. Porque eu comecei a tocar violão quando eu tinha uns 8 anos. E aí eu percebi que ninguém quer escutar você só tocando violão se você não for um xingadiang da vida, aqueles asiáticos que fazem aqueles dedilhados malucos. Ninguém quer te ouvir tocar. Então eu falei, pô, tem que ter uma parada pra cumprimentar, né? Então eu comecei a cantar. E o canal, você começou por conta disso ou foi outra coisa e você colocou a música logo depois? Então, eu nunca me imaginei fazendo vlog, na verdade, quando surgiu o Felipe Neto, o Kéfer, eu falei, caraca, isso é uma parada que eu acho que eu nunca vou fazer. Eu tinha um canal antes de cover, mas que eu não postava regularmente, só postava, tipo, de vez em nunca. Aí eu decidi fazer vlog pro meu pai, deu a ideia do canal, na verdade. Eu assistia muita galera que fazia cover lá fora, e o pessoal, tipo, que começou no YouTube, cresceu, foi pra mídia offline, e eu contava sempre umas histórias pros meus pais, tipo, de como o pessoal começou, sobre os instrumentos que eles estavam usando. Aí meu pai falou pra mim, por que você não conta isso pra mais gente? Eu não sei se ele tava cansado de me ouvir falando sobre isso, mas ele falou, ah, por que você não conta pra mais gente isso? Cria um canal, porque eu já tinha o de cover, então ele já tava familiarizado aí com o YouTube. E aí eu criei por causa disso. Eu vi que você foi no show da Cimorelli. Eu queria saber como foi a experiência, porque assim, eu não sabia que você gostava, eu soube só por causa do seu canal mesmo. E consegui entrevistar, eu queria saber um pouquinho como você se sentiu. Obviamente foi bom, você se sentiu maravilhada. Obviamente você se sentiu maravilhada, mas eu queria saber assim, como você começou você a gostar de Cimorelli e esse processo até você conseguir entrevistá-las, conhecê-las, como que foi tudo isso pra você? Foi muito rápido? Como você foi atrás e conseguiu? Então, eu comecei a ouvir Cimorelli acho que em 2012. E aí eu escutava bastante, tipo, o pessoal da minha turma no colégio. Ele tá rindo da Marcela de tripé. Aí o pessoal do colégio até lembrou de mim quando elas vieram. Tipo, caramba, você gostava dela na época do colégio e tal. E eu comecei a ouvir muito elas, gostava muito. Mas elas nunca vinham, né? E tem sempre a parada do Come to Brazil, Come to Brazil. E nunca Come to Brazil nunca. E aí, quando elas vieram, o pessoal do Queremos falou comigo. E aí eu consegui ir por causa deles. Que ele falou, ah, você quer ir, você quer? Eu falei, é claro que eu quero ir, eu não quero ir. E recusar? Claro que não, né, gente? Muito obrigada, pessoal do Queremos, vocês são incríveis aí, eu tô mais, ó. E aí acabou que não fui eu que consegui entrevista. Foi um amigo meu, que tem uma revista online e tal. Mas foram alguns anos já acompanhando elas, acompanhando todo o crescimento, tipo, desde de quando elas não eram muito grandes mesmo até crescer. Então foi bastante tempo que eu acompanhei elas, até conhecer pessoalmente. A Catherine lembrou de mim, do Skype. Cheguei a fazer Skype com elas, porque eu ganhei uma promoção lá em 2012, final de 2012, início de 2013, e foi isso. E a última pergunta aqui, quem te inspirou a começar com... A melhor youtuber do Brasil, Marcela Larranque, com certeza, não é? Marcela Larranque, nosso tripé humano aqui, Marcela Larranque me inspirou a cantar, realmente. Então, cantar, eu comecei a cantar porque eu gostava. Tipo, eu chamava muito Marcelo D2 quando eu era pequena. E aí eu gravei um rap dele, isso é verdade, você não sabia disso. Mas é verdade, eu gostei muito de um rap dele, que era o que ele fazia com o filho dele, Lodiando. E eu gravei a letra inteira, aí eu comecei, quando eu toquei violão, eu tocava violão, comecei a cantar pra complementar, e eu comecei a cantar só o que eu tocava no violão pra poder aprender, e foi assim que eu comecei a cantar. Mas influência musical, assim? É. Então, não faço ideia. Eu comecei pelo Marcelo D2, Adriana Calcanhoto, aquela coisa BR mesmo, porque a pessoa não sabia inglês, tinha 8 anos de idade. Mas é isso. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal da Ju, é muito bom, de verdade. Vocês não vão se arrepender. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like. Se você não é inscrito, se inscreve aqui embaixo. Mas o que é com o vídeo? Compartilha! Muito obrigada, Marcelo Larranque, pelo tripé humano.